salve, galerinha do canal Tapiscations. Então tá Gravations. Se Tapiscations, tá Gravations, não é isso? Ah, vai chegando, vai. É o canal do Bruce, irmão. Estamos na suavidade aqui, como sempre, né? Rolezinho chavoso. Vamos dar uma chegadinha ali na Sport Roses, Casa do Esporte. Ah, aqui nós traduz é tudo. Tá pensando que é pouca merda? Vai chegando, vai. Devagar aqui que tem Radazations. Vamos na boa aqui. E pra você que tá vendo esse vídeo pela primeira vez e ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Deixe seu like e favorite o vídeo. Compartilhe nas redes sociais. E vamos ajudar o canal do Bruce a bombar, tá? É, conto com vocês, irmãos. Tamo junto. É aqui mesmo que entra? Acho que é, né? Vamos lá. Tamo indo, né? Tamo indo de boa aqui na lagoa. Tem radarzinho logo ali na frente. Aqui faz um frio retado. Vamos de boa aqui. Radarzinho 60 aí, ó, pra nós. Vamos dar uma chegadinha na Sport House ali, a Casa do Esporte. Ah, nós traduz é tudo. Tá pensando que é pouca merda? É o pinico cheio aqui, irmão. Ixi, que frio. Ixi, que frio. Na boa. Estamos sem luva aqui, estamos sem calça, de bermudinha, sapato basqueteiro, aquele tênis que você conhece vermelho. Olha aí, ó. Ixi, vai chegando, vai. Deixa eu mostrar vocês ele aqui, olha aí, ó. Não dá pra ver não. Olha o sapatinho aí, ó. Vê se dá pra ver aqui, ó. Estão vendo aí? Ixi! É de basquete. Tá pensando o quê? O bom dele é que ele cobre o ossinho da perna, sabe? É, esqueci o nome do osso, é brincadeira. Professor de educação física, formado em bacharelado, não lembra as horas do nome do ossinho da perna. Esqueci, né? Acontece. Sai daqui, tá parecendo mais buraquinho aqui. Tem mais radazinho aqui. Mais uma vez vamos ali na Sport House, uma chegada ali pra ver a galera. Tudo me esperando ali. Encontrozinho de moto de lei de sempre, dia de quinta-feira. Aqui na Estrada do Coco, direto de Salvador, Bahia, Brasil. Estamos juntos, é. Vou dar uma chegadinha lá rapidinho só pra ver a galera, dar um salve. A galera fica dizendo que minha XJ é só pra comprar pão, é foda, né? Tem que dar uma chegadinha lá. Eu tô de boa aqui porque o tempo tá meio frio aqui. Não sei dar colé pra não escorregar. Dá uma chegadinha. Na boas aqui. Vamos ver se dá pra ver a galera. Será que dá pra ver a galera? Não sei. Vamos ver se dá. Vamos descer a marcha. Ixi! Vai chegando, vai! Tá pensando, irmão? Ah! É o canal do Bruce na área! Todo mundo olhando, vocês viram lá? Ixi!
a BXJ do Bruce aqui quando chega. Barra de mar, irmão. Vai chegando. Aqui é pau escapes. Ah. Tá pensando? Vamos na suavidade aqui. Lembra do vídeo que tava... Opa, tá na segunda já, foi? Tá cheio de areia naquele dia, vocês lembram? Foi bem aqui, ó. Tá pensando? Ixi, vamos de boa aqui, viu? E aí, cadê a galera? Onde será que tá? Cadê a galera? Cadê eles? Cadê eles, vagabundos? E aí, mano? Tá piscando, tá gravando. E aí, beleza? A galera toda aí, ó. Tá bom, né? Tá de boa. Vou largar aí. De leve, de leve. Porra. Você me ama, né, velho? Vagabundo. Pior quando você tá no sinal, tá parado aqui. E aí? Tá boa. E aí? Dá um salve pra galera aí, ó. E aí? Tá piscando, tá gravando, sempre, irmão. Quem foi que desligou sua moto aí, velho? É o quê? Sabia que desligaram sua moto aí? Foi mesmo? É, vagabundo, desligaram. Já tá bebo já, né? Corta. Corta dele já, corta. Corta que não dá mais não. Deixa eu encostar a moto aí, bota a moto aí. Cadê? Ih, pô, aqui, ó. Olha. Vai, aqui. Dá mais uma aqui. São Baiano. Valeu, pai. Na cidade de baixo. É, Bruce. E aí, irmão? Suave? Na cidade de baixo esse Jorge Mother. Porra, que é, pivete. Quer ser dos colegas aqui desse shortinho, mas... Calma, amiga. Que short é esse, amiga? Liga a sua boca. Ai. Aqui só tem um baitola. Ah, principalmente quem tá usando shortinho. Filma o shortinho. Eu tô sentado na moto, sobe, porra. Caralho, você é viada? Shortinho. Ah, vai chegando. É o quê? Quando você pegou isso aqui de uma vez, fazer as coisas. Rapaz, não lembro não. Foi um site que eu peguei, eu recortei isso aqui, era todo aqui, ó. Tá ligado? É isso aí, galerinha. Vamos fechar o vídeo por aqui, beleza? Tamo junto, valeu, fortalecimento. Inscreva-se no canal, deixa o like, favorite o vídeo e compartilhe nas redes sociais, beleza? Tamo junto aí. É nós, estamos dando uma chegadinha aqui, o Sport House pra vocês verem aí, ó. A galera toda reunida, gente pra caralho, moto pra caralho, ó. Inscreva no canal Sansão 660. Aí, ó, tá vendo aí? Pronto. Suavidade é nós, tô indo nessa, valeu e tchau. Inscreva-se no canal.